Fala pessoal do YouTube, e aí galera, tudo bom com vocês? Mais uma vez aí pessoal, Jackson do canal Companhia do Mestre, trazendo um vídeo para vocês pessoal. Seguinte turma, eu vim dar uma olhada na minha composteira aqui, beleza? E vocês sabem que é um canal que a gente já colocamos já vídeo sobre essa minha composteira aqui, certo? Que ela tá fazendo a produção, turma, pra gente aqui nas redondezas do bichinho da laranja, certo? Que eu quero, ela fica aqui, ó, debaixo dessa cama de cultivo, nesse cantinho aqui. E aqui onde eu tô colocando as baias, eu tô colocando elas, certo? Já quando tá na sua fase de fazer a metamorfose, quando ela sai do alimento, beleza, turma? Quando ela já sai aqui, ó, ela já entra no estado de pupa, certo? Aqui dentro ela ainda tá uma pré-pupa. Ela vai fazendo a decomposição das matérias orgânicas que a gente joga aqui. Todo tipo de casca de fruta, de verdura, beleza? Até mesmo os peixes que uma vez ou outra eu encontro um fora da caixa, eu não sei como ele passa pelas brechas ali, certo? A gente só vai cortar ele em poste, bota aqui ele faz, elas fazem o trabalho de decomposição dele, gerando o biofertilizante aqui, galera, na parte de baixo. Que deixa eu ver aqui se eu tenho um fertilizante aqui pra mostrar a vocês. Aqui, sempre tem um perto, né? Tá vendo? Aqui é o biofertilizante. Sempre tem um no sistema aqui, ó, pra tá colocando, beleza? No sistema de recirculação aqui, pra aquaponia, certo? Aí eu vim mostrar a vocês aqui, turma, que elas já começaram. Esse aqui já é a segunda vez que já começaram. É sair da composteira. Esse aqui é o coletor dela, certo? Aqui por onde elas sobem nessas mangueirinhas aí, ó. Ela tá cortada, tá vendo? Faz sistema de circular e vai pra garrafa. Depois que ela vai pra garrafa, cai na garrafa, ela não tem como voltar mais, certo? Elas ficam tudo aqui, ó. Aí, tá vendo? Na parte de cima da garrafa tá tudo aglomerado aí. Essa aí eu vou retirar, certo? Daí, ó, ela não tem como voltar. E vou tô colocando na baia dela aqui, turma. Aqui, essa aqui é uma baia. Por enquanto, o sistema da gente ele tá em aberto, turma. Aqui, por enquanto, o sistema da gente tá em aberto. Eu quero fazer um sistema fechado só para a mosca soldado negro, que é Black Solidify. Como ela tá aqui num sistema aberto aqui ao ar livre, eu quero se concentrar ela o máximo por aqui, certo? Que é pra gente não perder elas. Ela tá frequentando a composteira enquanto a gente não faz um sistema fechado para ela, certo? Quando a gente trabalha desse jeito aqui, ó, aberto, às vezes atrai isso aqui, na maioria das vezes vai atrair isso aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Isso aqui, ó, com certeza, isso aqui é umas larvas, como ela é toda mole. Tá vendo? É daquela, com certeza, aquela mosca varejeira. Tá vendo? Ela é toda mole, turma. Ó. Que é branca, ela não fica preta, não. Ela fica assim. Ali, já tem duas ali que eu botei. Eu botei aqui na pra vocês verem. E essa aqui, ó, a da soldado negro. Ela não ficou preta. Essa daqui foi a que fugiu. Já fugiu. Isso aqui é que eu capturei aqui embaixo. Capturei por ali embaixo onde fica a composteira. Essa daqui é as fujonas. Certo? Elas estão fugindo, que é por aqui, ó, onde tem essa borracha. Que essa parte do balde aqui, ela é toda furadinha ali na parte de cima. E na época eu fiz essa composteira para ventilar para as minhocas. Eu coloquei essa borracha aqui, mas elas ainda empurram essa borracha aqui e sai por esses furinhos. Esses furinhos aqui, ó. Tá vendo? Nesses dias eu vou trocar para aquela outra parte da composteira que fazia também, que ele não tem esses furos lateral, não. Aí ela só vai poder sair por aqui, por essa mangueira aqui, que vai para dentro da garrafa. Certo? Aí essas aqui, como eu capturei,
Vou mostrar vocês, ó, a diferença das duas aí, ó. Essa aqui, ó, é da Black Soulfly, do bichinho da laranja, ela já tá nessa cor. E essa aqui, ó, a diferença dela é toda molenga. É do mesmo tamanho, turma, também. Elas fogem também, faz o mesmo processo da Black Soulfly, de fazer sua metamorfose, procurar um lugar seco, beleza? Para ela formar o seu casulozinho, ela ficar essa parte seca aí e ela sair. Olha como ela é toda molenga. E a da Black Soulfly, ela vai por ali, toda apressadinha. E quando a gente toca nela, ela vira uma bolinha, essa daqui, ó. Olha quando toca nela, ela se encolhe todinha e vira uma bolinha. A da varejeira. E a da Black Soulfly, ela tem uma diferença enorme. O seu casco, ó, parece aquele um casco de tatua. E ela tem um biquinho. Aqui, ó. Ela tem um biquinho, tá vendo? E a outra não. A outra é toda roliça. E ela tem três negocinhos na parte de trás. Como fossem uns biquinhos desse aqui. A diferença. E essa daqui, galera, da baia, que essas aqui que já estão aqui já faz mais ou menos 30 dias. Aí eu vim olhar hoje. Elas de noite, elas ficavam circulando muito aí. Aí elas pararam de se mexer. Aí quando eu vim olhar, aqui já tem uma casquinha de uma. Que com certeza ela virou a vespa. Aqui o casulozinho dela. Deixa eu ver se foca. Aqui. Ele tá furado, turma. Já ela com certeza já saiu daqui. Aqui só tá só a casca. Tá vendo? Só aqui só tá só a casca. Ó. Ou seja, já tá virando vespa aqui, galera. Já. Aí quando ela vira vespa, ela voa daqui, né? E como ela tá por aqui próximo à composteira, ela vai pra composteira e bota seus ovos. Certo? Beleza, turma? Isso aí que eu ia mostrar a vocês. Essa aqui foi uma lava que eu peguei da composteira ali. Ela tava quietinha, agora decidi mexer. Essa daqui ainda é uma pré-pupa. Olha o tamanhozão dela. Essa daí ainda tá se alimentando na composteira. Quando ela começar a ficar escura, que nem essa daqui, aí ela procura um lugar seco. Ela sai do alimento. Ela sai daqui, ó. E já procura um lugar seco que nessa correr aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui, ó, capturou até a da varejeira também, aí ela andando aí, ó. A diferença dela. Tá vendo? Essa daí é toda molenga, é da varejeira. Certo? Vamos tirar aqui, a da soldado negro, essa daqui a gente tira e mata tudinho ela, galera. Bota um potinho com água aí, com água sanitária, a gente mata elas tudinho. Beleza? Lá vai a fujona ali. Vou botar ela na composteira. Certo? E essa daqui, ela ainda se mexe. Ela não gosta muito de claridade, não. Fica tudo. Aí ela. Tá vendo, turma? Essa daí já estão preparada para virar a vespa. Não gosto de claridade, não. Mexeu, ela se esconde tudinha. Aí esses papelzinhos aqui, ela fica escondida, fica mais quente pra ela. O sistema de aquaponia tá aí, galera. Tá desligado, que era pra não fazer zoada. Vamos ligar. Vamos faltar oxigênio pros peixes, beleza? E se você chegou até aqui, galera, deixa seu like aí. Se não for inscrito, se inscreve no canal. Ativa o sininho aí, turma, pra tá recebendo novos vídeos aí, ser notificado. E é isso aí, turma. Abraço, tamo junto e até o próximo vídeo. Que a aquaponia é vida, galera. Valeu!